Nesta tarde nós vamos celebrar a ceia do Senhor, nós vamos participar da mesa do Senhor e este é um dos temas que muito toca o meu coração, porque durante muitos anos não valorizávamos este dia como um dia tão especial, tão específico, como sendo a mesa do Senhor. Nós participávamos neste ato como sendo um ato que fazia parte da nossa liturgia cristã, como sendo um ato simbólico, mas cada vez mais nós temos a compreensão de que isto não é um ato simbólico, mas é a mesa do Senhor, a mesa que Deus preparou para cada um de nós. E isto torna e faz toda a diferença na nossa vida. E nesta tarde eu gostava de compartilhar com os irmãos alguns princípios a respeito da mesa do Senhor que nós podemos aprender com dois discípulos a caminho de Emaús. Jesus tinha ressuscitado e diz que ele apareceu no meio de uma conversa de dois discípulos quando eles iam a caminho de Emaús. E a Bíblia de facto não diz, mas segundo alguns historiadores da Bíblia, seria um casal. Outros historiadores da Bíblia dizem que seria um pai e filho. Eu não vou dizer quem tem razão, porque de facto a Bíblia não diz, diz que eram dois discípulos. Mas se os irmãos permitirem, todos nós podemos ter as nossas ideias. E ter as nossas ideias não significa que as nossas ideias são certas. Quando nós dizemos a Bíblia diz, então nós temos que estar seguros de que a Bíblia diz. A Bíblia não diz, mas nós podemos deduzir algumas coisas. Eu deduzo que seja um casal. E vou dizer porque é que eu deduzo que seja um casal. Porque no final da jornada, eles encorajaram Jesus a ficar na sua casa. Portanto, um casal a caminho de Emaús, saindo de Jerusalém a caminho de Emaús, e eles se dirigiam à sua casa e eles encorajaram Jesus a ficar em sua casa. Porque é que eu digo, ou imagino, vamos dizer assim, que era um casal? Porque diz que Cleopas, o homem, falou no meio do caminho, e logo mais, quando fala mais à frente, numa das mulheres que estava diante de Jesus, diz Maria, mulher de Cleopas. Então, nós vemos que este homem era casado com uma mulher chamada Maria. Então, nós podemos deduzir. Diga lá comigo, é uma dedução. Pronto, é para esclarecer que é apenas uma dedução, não é a Bíblia que o diz. A Bíblia diz que eles são discípulos, certo? Então, nós vemos que eles iam a caminho de Emaús. Eu vou pedir aos irmãos para abrir a Bíblia em Lucas, capítulo 24. Esta é uma história bastante interessante. Jesus havia ressuscitado e estes dois discípulos, eventualmente este casal, iam a caminho de Emaús, saindo de Jerusalém a caminho de Emaús para a sua casa. Eles iam a conversar no meio do caminho e a Bíblia diz que Jesus apareceu perante eles, mas eles não reconheceram Jesus, e diz a Bíblia no versículo 16 que eles não reconheceram Jesus porque os olhos deles estavam como que fechados. Então Jesus apareceu, Jesus conversou com eles e Jesus disse: o que é que vocês estão a falar? Por que é que vocês estão tristes? Por que é que vocês estão abatidos? O que é que se passa convosco? O que é que vos atormenta? O que é que leva a que vocês estejam a ter essa conversa que vos causa tanto desalento, tanta tristeza? E eles olharam para Jesus e Cleopas disse: és porventura tu único estrangeiro aqui neste lugar que não sabe aquilo que se passou? Então não sabes tu aquilo que aconteceu a Jesus de Nazaré, aquele homem
que falava com a autoridade de Deus, que fazia grandes sinais, prodígios, maravilhas, que nós confiávamos que era o Messias, e ele falava com tanta autoridade, ele era tão poderoso em obras, tão poderoso em palavras, que nós estávamos verdadeiramente à espera que ele fosse o Messias prometido, e ele morreu, ele foi sepultado, e olha, e o mais estranho, aquilo que mais nos admira, aquilo que ainda nos entristece mais, é que nós ouvimos a notícia de umas mulheres que foram ao seu sepulcro e não o encontraram lá. Isso entristece o nosso coração. Nós não sabemos aquilo que aconteceu. Nós estávamos mesmo à espera de algo poderoso da parte de Deus através deste homem. E nós vamos aqui com esta conversa, será que tu não percebes isso? E Jesus olhou para eles. E Jesus diz uma coisa muito interessante no versículo 25. Então Jesus lhes disse, ó néscios, diga lá comigo, ó néscios. Esta expressão ó néscios significa ignorantes, com falta de conhecimento e de revelação da palavra. Isto era uma admoestação para eles, mas nós podemos buscar esta admoestação para nós também como Igreja do Senhor. Honestos, com falta de conhecimento, com falta de revelação, com ignorância a respeito da palavra de Deus. E veja o que é que Jesus disse. Honestos, e logo a seguir, e tardios de coração, ou seja, até podem ter conhecimento da palavra, mas vocês conhecem a palavra, mas não creem na palavra. Tardios de coração para crer em tudo o que os profetas disseram. E Jesus começa a travar uma conversa com aquelas pessoas. E é interessante nós vermos que o nosso Jesus, quando ele fala conosco, ele não apresenta apenas o problema, ele apresenta também a solução. O nosso Jesus, ele não vem para mostrar problemas, ele vem para ser a solução. Diga lá, na minha vida, Jesus não veio para mostrar os problemas, mas ele veio para ser a solução. Amém. Aleluia. Na vida de cada um de nós, Jesus não é um apresentador de problemas. Ele é o solucionador de problemas. Qualquer que seja a situação que nós estejamos a atravessar, qualquer que seja a nossa necessidade, escute bem, seja necessidade física, emocional, mental, social, económica, familiar, qualquer que seja a nossa necessidade, escute isto com ouvidos de ouvir. À medida que nós temos uma maior revelação da pessoa de Jesus, nós encontramos a solução para todas essas necessidades. Escute bem o que eu acabei de dizer. À medida que nós temos uma maior revelação da pessoa de Jesus, nós necessitamos de ter revelação daquilo que Jesus veio fazer e da pessoa que ele é. Ele não é apenas uma pessoa histórica, ele não é apenas uma pessoa religiosa, ele é o que é, ele é o eu sou. E na vida de cada um de nós, Jesus apresenta-se como o eu sou capaz, eu sou o que posso todas as coisas, eu sou a solução para ti, eu sou a porta para ti, eu sou a resposta para ti, eu sou o Senhor teu Deus, eu sou, qualquer que seja a nossa necessidade, ele se apresenta diante de nós para dizer eu sou. Moisés tinha dúvidas e quando ele perguntou a Deus o que é que eu vou dizer, Deus disse-lhe, diz a Faraó, eu sou o que sou. Uhum. E para cada um de nós ele se apresenta também, eu sou o que sou. Aleluia. Ele é o eterno e para cada um de nós ele é verdadeiramente o Senhor revelado. Em todo o seu esplendor, em toda a sua magnificência, em toda a sua grandeza. Ele se revela a cada um de nós para dizer, eu posso resolver o teu problema e ser a solução para a tua vida. E é interessante que quando nós temos esse entendimento, o pobre prospera, o doente fica cheio de saúde.
O enfermo é curado. O débil fica forte. Amém. Aleluia. Porque eu sou. Aleluia. É a resposta. O eu sou é a resolução do problema. E então Jesus começa a falar com eles e é interessante que ele diz: vocês são tardios do coração para crer em tudo que os profetas disseram. Era necessário que Cristo, que o Cristo padecesse essas coisas e entrasse na sua glória. Diga comigo, e começando por Moisés e por todos os profetas, mais uma vez, e começando por Moisés e por todos os profetas, explicou-lhes o que dele se achava. Diga, explicou-lhes o que dele se achava em todas as escrituras. Amém. Isto é revelação. E nós precisamos de entender isto. E é desejo do meu coração que cada um de nós perceba isto. Quando nós lemos as escrituras, nós não lemos as escrituras para aprender aquilo que nós devemos fazer ou não devemos fazer. Quando nós lemos as escrituras é para nós vermos Jesus nas escrituras. E quando Jesus abriu a boca, quando Jesus começou a falar àqueles discípulos, Jesus diz que ele começou em Moisés e em todos os profetas. E eu vou usar uma expressão que o profeta Isaías utilizou: o Espírito do Senhor é sobre mim, pois que me ungiu para anunciar boas novas. Amém. Diga comigo: o Espírito do Senhor é sobre Jesus. E o Espírito do Senhor é sobre a minha vida para anunciar as boas novas. Então, aonde quer que seja que nós estejamos, quando nós ouvimos falar de Jesus, sempre é boas novas. Se não é boas novas, não é de Jesus que se fala. Porque a unção de Deus na vida de Jesus, chamado Cristo, é uma unção de boas novas. Para dar vista aos cegos, para libertar os cativos, para desamarrar os acorrentados, quebrar as cadeias àqueles que estão em prisão, para libertar todos os que estão em opressão, para ressuscitar os mortos, para libertar as pessoas do pecado, de todas as amarras, para trazer vida, para trazer restauração. Quando ouvimos falar de Jesus, ouvimos boas novas, boas notícias. Ele traz vida às tuas finanças, Ele traz vida ao teu casamento, Ele traz vida à tua saúde, Ele traz vida à tua casa, Ele abençoa a tua casa. Quando ouves falar de Jesus, é para ouvir boas novas. E Jesus começou a falar de Moisés e dos profetas. Então ele começa a falar àqueles discípulos as boas novas. E ele abre a sua boca. E eu posso imaginar a unção naquele momento. Eu posso imaginar. A Bíblia nos diz que quando Jesus falava, as pessoas ficavam de boca aberta. Quando ele ia à sinagoga, uau! Porque as pessoas ouviam-no falar e diziam: este não é como os outros. Este fala com autoridade. Este sabe aquilo que diz. E eu posso imaginar aqueles discípulos que ainda não tinham reconhecido Jesus. Eles tinham como que os seus olhos cegos, tapados. E agora Jesus lhes abria as escrituras. Jesus lhes falava as escrituras. E à medida que Jesus lhes abria as escrituras, Jesus estava a falar dele próprio. Amém. Pelo menos três, amém. Uau! Jesus não estava a falar de outro. Jesus estava a falar dele próprio. Diz que começou por Moisés e por todos os profetas e explicou-lhes o que dele se achava em todas as escrituras. Aquilo que se acha de mim nas escrituras. Estás a ouvir, ó Cleopas? E vamos supor que era Maria. Vamos supor que era a sua esposa. Estás a ouvir, ó Cleopas e Maria? Aquilo que se acha nas escrituras é que sobre mim está o Espírito do Senhor. Uau! E sobre mim há um Espírito que anuncia boas novas. Então deixa de estar triste. Então deixa de estar angustiado. Então deixa de estar aí a desacreditar que eu ressuscitei, porque eu que ressuscitei estou aqui a falar convosco.
Eu tenho boas novas para vós. Mas eles não entendiam. E diz que ele começou a falar-lhes de Moisés. Eu posso imaginar um estudo bíblico extraordinário naquela caminhada. É interessante nós notarmos uma coisa, irmãos. Para os judeus, o Velho Testamento está dividido em três partes. Moisés, os primeiros cinco livros da Bíblia, os profetas e os salmos. E a Bíblia nos diz aqui que Jesus lhes falou de Moisés e dos profetas. Mas se nós continuarmos a ler a história, e foi assim que aconteceu, no mesmo dia, horas mais tarde, quando Jesus vai ao cenáculo, já depois de Jesus se ter revelado a estes discípulos, e depois de eles voltarem para Jerusalém, e depois de eles irem ao cenáculo, então diz também no versículo 44, e diz assim, que Jesus lhes apresentou o quê? Para que se cumprisse tudo o que de mim estava escrito, diga lá comigo, na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos. Jesus queria cumprir todas as coisas. Ele não queria esquecer nada. Ele queria anunciar o que dele estava escrito. E ele não quer esquecer nada para cada um de nós. Ele quer ser completo na nossa vida. E eu posso imaginar Jesus a falar, a principiar no início da Bíblia. Vocês não se lembram daquilo que aconteceu lá no Éden? Vocês não se lembram quando a serpente chegou até Eva e a serpente começou a deturpar as Escrituras? Então vocês não estão recordados daquilo que a serpente disse lá em Gênesis no capítulo 3 e no versículo 1, que Deus disse, então será que Deus não disse que de toda a árvore do jardim vocês não podiam comer? Abram lá a sua Bíblia, a vossa Bíblia, vamos ver, Gênesis capítulo 3. Ora, a serpente era o mais astuto de todos os animais do campo que o Senhor Deus tinha feito. E esta disse à mulher, é assim que Deus disse? Não comereis de toda a árvore do jardim? Foi isto que Deus disse? Ou Deus disse, de toda a árvore do jardim comereis livremente? A serpente deturpou as Escrituras. E quando nós damos ouvidos àqueles que deturpam as Escrituras, nós vamos no mesmo barco. E a mulher respondeu. Respondeu a mulher à serpente. Do fruto das árvores do jardim podemos comer. A palavra livremente desapareceu do mapa. O nosso Deus não é um Deus que nos aprisiona. O nosso Deus é um Deus que quando dá, dá livremente. Dá abundantemente. Aleluia. E a mulher entrou no barco. Sabe, assim começam as heresias. A tirar uma palavrinha aqui, outra palavrinha ali. E Satanás viu que a mulher entrou no barco. E ele disse, uau, esta está cá do meu lado. Mas do fruto da árvore que está no meio do jardim, disse Deus, não comereis dele, nem nele tocareis, para que não morais. Deus disse isso? Para não tocar? A mulher acrescentou. E as heresias tiram ou acrescentam. E a serpente disse, uau, já ganhei. Já ganhei. A serpente toca no fruto e disse, ah, Deus disse para não tocar que vocês vão... Não morres nada. Queres ver? Queres ver que não morres? E a serpente começa a tocar no fruto. Estás a ver como não morres? Não morrereis. Certamente não morrereis. E a serpente começa a tocar no fruto. E Jesus está a falar isso àqueles discípulos. Jesus está a relembrar-lhes o que Moisés escrevera. Certamente não morrereis. E o que é que aconteceu depois? Certamente que Deus sabe que no dia em que comerdes desse fruto,
os vossos olhos se abrirão e sereis como Deus, conhecendo o bem e o mal. E vendo a mulher que aquela árvore era boa para se comer e agradável aos olhos, e árvore desejável para dar entendimento, tomou do seu fruto e comeu, e deu também a seu marido, diga comigo, que estava com ela, e ele comeu. O Adão não estava longe. O Adão estava ali a olhar para a serpente. Hã? E para a mulher. Hã? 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 E ele olhava ali, estilo patego. E assistir à conversa. E em vez de quebrar a conversa, ele ouviu a conversa. E há uma coisa muito interessante, irmãos. Por que é que Deus deu essa instrução? É assim, há assim algum perigo tão grande, alguma desgraça tão grande entre conhecer a diferença entre o bem e o mal? Há assim alguma desgraça tão grande? Qual é o perigo que há entre conhecer a diferença entre o bem e o mal? Qual é o problema disso? O problema é que a maioria das pessoas pensam que, conhecendo o bem ou o mal, escolhem o bem e não o mal. E nós chegamos à conclusão que é o contrário. Alô? As pessoas dizem, eu conheço o bem e conheço o mal. E em vez de fazerem a escolha de ir para o bem, nós sabemos o que acontece. E a árvore da ciência, do bem e do mal, representa a lei. Porque a lei não traz livramento, a lei traz condenação. A lei não traz restauração, a lei traz condenação. A lei não traz livramento. A lei não aponta para um dia melhor. A lei aponta para o homem, para si mesmo. E aquilo que aconteceu no dia em que eles comeram da árvore da ciência do bem e do mal, é que eles deixaram de ver o que estava diante deles e eles começaram a ver a eles próprios. Eles descobriram que estavam nus. Quando nós comemos da árvore da vida, e a árvore da vida é Jesus, nós deixamos de olhar para nós. Nós não vemos que estamos nus, porque nós não olhamos para nós. Nós vemos que nós estamos vestidos com a glória de Deus, porque Jesus é a nossa glória. Ele é a nossa justiça. Ele é a nossa santidade. Ele é a nossa vida. Olha, não é só a nossa vida. Ele é a nossa vida abundante. Ele é a nossa grandeza. Ele é a nossa paz. Ele é a nossa justiça. Ele é o nosso perdão. Ele é tudo para nós. Então nós comemos da árvore da vida. E é interessante que nos dias de hoje, irmãos, ainda há pessoas que, em vez de escolher comer da árvore da vida, ainda estão a escolher comer da árvore da ciência e do bem e do mal. Ainda nos dias de hoje há muitas pessoas que estão a comer, pensam que, seguindo esta mentira satânica de comer e alimentarem-se da lei, que eles ficarão mais santos. Vamos comer da lei, vamos fazer o que está na lei. Faz isto, faz isto, não faz isto, não faz isto, não faz isto. Há muitas igrejas, infelizmente, nos dias de hoje, que a sua doutrina está baseada naquilo que não se pode, em vez de se basear naquilo que se pode. Não pode, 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 não pode. E quando não se pode, só se atrai condenação. Mesmo quando se faz as coisas certas, ainda se atrai condenação. Lê a Bíblia uma hora por dia. É bom ou não é bom? Mas trai condenação. Porquê? Porque o outro lê 2 horas. E o diabo diz, não é suficiente. Estás a ler só 1 hora. Pois é, mas olha que o outro lê 2. Tu oras 20 minutos por dia, mas não é suficiente. Olha que o outro lê 2 horas. Tudo o que a pessoa faz é insuficiente, porque a pessoa começa a olhar para si mesmo. Olha para si mesmo. A lei traz pecado. Diga lá comigo, a lei traz pecado.
O pecado traz a morte, o pecado traz a doença, o pecado traz fraqueza, o pecado traz cansaço, o pecado traz debilidade, o pecado tira a energia, o pecado tira a fatiga, traz fatiga, irmãos. Olha, eu vou dizer uma coisa. Há pessoas que dormem no culto porque verdadeiramente estão cansados. Há outros que dormem no culto por causa do pecado. Eu não estou a brincar, hein? Estou a dizer a sério. Há pessoas que dormem no culto porque estão cansados. Mas há outros que dormem no culto por causa do pecado. E vou dizer mais ainda, por causa dos demónios que estão na sua vida. Que os impedem de ouvir a palavra de Deus que os pode libertar. Estão tão cheios da lei. Cheios da lei. Que não permitem que a palavra de Deus os liberte. Escrevam. Imagine. Imagine, ouça bem, imagine a unção que era naquele momento em que Jesus estava a falar com aquelas pessoas. Eu digo que há pessoas que dormem no culto cansadas, porque eu sei, há pessoas que não descansam o suficiente, estão cansadas. Vocês estão a olhar para um pastor que uma vez adormeceu no púlpito. Tivemos um congresso de jovens, 4 noites quase sem dormir, a trabalhar no congresso. O congresso acabou às 6 horas da tarde, às 9 horas da noite eu tinha culto, o pregador era eu, e eu acabo o congresso, faço uma pequenina viagem de uns 15 quilómetros para estar a pregar à noite, e quando me assentei no culto, troca. Foi fantástico aquele culto. Eu nem vos conto. A mensagem que eu dei naquela noite foi: o Senhor dá o sono aos justos. Em paz me deitarei e dormirei, Senhor. Estou a brincar, hein? Qual é a árvore que nós vamos beber e comer? Da árvore da vida, irmãos, nós temos a glória de Deus restaurada. Da árvore da vida, nós não nos focamos em nós próprios, nós não vemos que estamos nus, nós focamos-nos em Jesus, na sua obra consumada, naquilo que Ele já fez por nós, na sua grandeza. Nós focamos-nos naquilo que Ele fez verdadeiramente, no seu gozo, na sua exaltação. Nós focamos, ouça, nós focamos-nos na sua exaltação, na sua exuberância. E quando olhamos para a vida, quando bebemos e comemos da árvore da vida, nós somos exuberantes. Quando não, então, irmão, como é que vai? Uau, a vida é fantástica! Nós deixamos de ter aquela cara de carneirinho mal morto. Então, irmão, como é que vai a vida? Oh, o Senhor é que sabe. É, o Senhor é que sabe. Não! Uau, isto vai ou vai? Como uma pessoa que eu digo, então como é que isso vai? Aquela mesnada. É sempre assim. E Jesus continuava a abrir Moisés e falou de José e como ele era visto em José, negado pelos seus próprios irmãos, vendido pelos seus próprios irmãos. Jesus veio para o que era seu, mas os seus não o receberam. Contudo, José chegou ao Egito e tornou-se como que o pão da vida para todos eles, não só para eles que o venderam, mas para todas as nações. E Jesus tornou-se o pão da vida não só para aqueles que eram os seus que o negaram, mas para todas as nações, para todos os gentios e para nós que somos igreja. Amém? Ele é o pão da vida para nós. Quando eles estavam no deserto, depois deles terem sido libertos, pense nisto, irmãos, foram libertos da escravidão. A Bíblia nos diz que com mão forte e poderosa eles foram libertos, foram protegidos do exército de Faraó, eram conduzidos à noite por uma coluna de fogo, eram protegidos do sol no deserto por uma nuvem, eles atravessaram o mar vermelho. Pense bem nisto, irmão, vá pensando nisto, alimentados com maná, diariamente eram maná, ouça, a Bíblia nos diz que era o trigo do céu, pão vindo do céu, fabricado por Deus, hein? Que eles eram alimentados de tal forma que no meio deles não havia um só enfermo. Olha, não havia uma só chaga. Já imaginou o que é andar ali 40 anos no deserto? Nenhum só problema nos pés?
Imagina andar uma semana inteira com os mesmos sapatos e com as mesmas meias e depois converse comigo. Converse comigo, mas a 50 km de distância. Por quando tirar... Por quando descalçar os sapatos, deve ser para tombar logo. Pim! Imagine isso. A proteção de Deus. O que aquele maná tinha. Contudo, eles ainda murmuraram contra aquele maná. Estamos cansados disto. Estamos cansados desta comida. Queremos carne. E nesta tarde o desafio à Igreja do Senhor a termos cuidado com isso. Deus nos deu maná que veio do céu. Estamos nós cansados disto? Às vezes só queremos tanta coisinha nova, tanta inovação, tanta doutrina nova, que estamos a colocar o maná que Deus nos deu na periferia. Há uns dias atrás estava a falar com o nosso irmão Tosé. É tanta coisa nova, é tanto estudo, é tanta teologia, é tanto canudo, que as pessoas hoje estão tão cheias de canudos, as suas prateleiras, as suas estantes, as suas paredes, são tantos os canudos e a palavra já lá vai, já não há lugar para a palavra, que é só canudo. A palavra começa a ficar na periferia. A Bíblia nos diz para nós enchermos o nosso coração da palavra. Bem-aventurado é o homem. Aleluia. Uau, que põe os seus olhos nesta palavra. E dia e noite não se apartam dos seus olhos. Dia e noite medita nesta palavra. Põe esta palavra no seu coração. E esta palavra produz o quê? Produz saúde, produz vida, produz força, produz vigor para ele. Amém. Não se aparte da tua boca o livro desta lei, antes medita nele dia e noite. Para quê? Para que tenhas o cuidado de fazer conforme tudo quanto nele está escrito. E tudo quanto fizeres, prosperará. Põe a palavra de Deus no seu coração. E depois de tudo isto, irmãos, eles começaram a murmurar contra Deus. E Deus tirou a proteção. E quando Deus tirou a proteção, nós sabemos o que é que veio. As serpentes começaram a morder o povo. E o povo começou a morrer. Deixa-me fazer uma pergunta. Já havia serpentes ou não? Claro que já havia serpentes. Deus não criou serpentes naquela altura. Já desde o Éden. Já havia serpentes. Mas enquanto eles eram alimentados com maná, eles estavam felizes com o maná de Deus. Eles tinham a proteção de Deus. Quando eles começaram a murmurar e a criticar o alimento divino, Deus tirou a proteção. E as serpentes começaram a morder. E à medida que as serpentes mordiam, alguns deles morreram. E Deus mandou fazer uma serpente de bronze. E eu vou dizer uma coisa aos irmãos. Durante muito tempo eu me perguntei a mim mesmo, por que uma serpente de bronze? Jesus, se Jesus Cristo é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, porquê uma serpente de bronze? Porquê Jesus, quando estava agora ali a falar, ele estava a dizer, assim como Moisés levantou a serpente no deserto, importa que o Filho do Homem seja levantado, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Estranho, esquisito. Precisamos de entender algumas coisas. Ponto número um. Por uma serpente entrou maldição no mundo. Ponto número dois. Por causa da murmuração, as serpentes iam mordendo e a proteção foi retirada do meio do povo. Ponto número três. Uma serpente na estaca. E uma serpente de bronze. E a bronze, todos nós sabemos isto, que o bronze na Bíblia significa juízo e julgamento. Agora vamos ver o que é que isto significa com Jesus. Jesus identificou-se na cruz com
com a maldição. Maldito aquele que for pendurado no madeiro. Pela maldição de uma serpente entrou o pecado, hein? Lá pela maldição. E agora Jesus tornou-se maldito. Serpente de bronze, hein? Fala de juízo, fala de julgamento. E Jesus suportou todo o juízo e todo o julgamento de Deus. As serpentes mordiam, a proteção de Deus foi retirada. E na cruz Jesus ganhou para nós eterna proteção. Jamais Ele retira de nós a sua proteção. Aleluia! Aleluia! Nós estamos protegidos por Ele. E Jesus continuava a falar isso com Ele. Então Jesus converteu o maldito em glorioso. Jesus converte o pecado em santo, o feio em belo, a morte em vida, a doença em saúde, a pobreza em riqueza, ali na cruz do Calvário. Aleluia! Ele converte a serpente, ouça bem, Ele converte a serpente de bronze no Filho glorioso que se oferece a si mesmo por nós. E ele continuou: mas olha, vocês precisam de saber que o povo de Israel foi liberto numa só noite. Prestem atenção. O povo de Israel foi liberto numa só noite, com uma simples instrução. Vocês vão agarrar num cordeirinho. Vamos abrir, por favor. Êxodo capítulo 12. Êxodo capítulo 12. Mas até ainda antes de chegarmos aí a Êxodo, abram lá Êxodo capítulo 12. Jesus ia falando e diz que já era tarde e eles chegaram a casa e eles persuadiram Jesus a chegar à sua casa. E esta é a lição que nós queremos aprender com a mesa do Senhor. Diz que Jesus entrou na casa e assentou-se à mesa. E quando Jesus se assentou à mesa, diga lá comigo, tomou o pão. Lucas 24, 30 e 31. Diga lá comigo, tomou o pão. Abençoou. Partiu e deu. Fica a saber isto. As bênçãos de Deus na nossa vida não são para ser tomadas. As bênçãos de Deus na nossa vida são para ser recebidas. Eu repito. As bênçãos de Deus na nossa vida não são para ser tomadas. Quando nós queremos tomar alguma coisa, estamos a colocar o nosso esforço, o nosso desempenho. Fazemos alguma coisa para receber, para ser recompensados. As bênçãos de Deus na nossa vida são para ser recebidas. Jesus assentou-se. É interessante, são 5 passos. Assentou-se, tomou o pão, abençoou, partiu e deu-lhes. 5. Graça de Deus. E diz que quando ele fez isso, diga lá comigo, abriram-se-lhe os olhos e o conheceram. Amém. Mais uma vez, abriram-se-lhe os olhos e o conheceram. Lá do Éden, quando eles comeram daquilo que não deviam comer, eles viram que estavam nus. Olharam para eles próprios e descobriram que estavam nus. Quando se come da árvore da ciência do bem e do mal, o homem descobre que está nu. Quando se come da árvore da vida, o homem conhece Jesus. O foco é totalmente diferente.
Eles conheceram-no. Eles olharam para Jesus. Eles não olharam para eles próprios. Eles não se focaram neles próprios. Eles não viram a sua condição. Eles conheceram Jesus. E quando eles conheceram Jesus, diz que Jesus desapareceu do meio deles. E sabe uma coisa engraçada? É que eles tinham acabado de fazer aquela viagem, mais ou menos 11 quilômetros, de Jerusalém até Emaús. E diz que depois deles comerem o pão, eles se levantaram e eles fizeram 11 quilômetros para trás. Sabe o que é isso? É força. Quando nós comemos do pão da vida, nós ficamos cheios de força. Nós ficamos cheios de vigor. Nós ficamos cheios de saúde. As nossas forças são restauradas. As doenças, as enfermidades, as fraquezas, ouça, os problemas internos desaparecem. As doenças entraram no mundo porque alguém comeu o que não devia. Eu vou repetir. As doenças entraram no mundo porque alguém comeu o que não devia. As doenças saem da nossa vida porque nós comemos aquilo que Deus preparou para nós. Pela comida, o homem ficou doente. Pela comida, o homem morreu. Pela comida, o homem fica com saúde. Pela comida, o homem recebe força e vigor. Aleluia! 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 Ficaram fortalecidos na sua vida. Quando nós estudamos a palavra de Deus, quando é ministrada a palavra de Deus, o nosso coração arde. Nós ficamos com o coração cheio. Diz quando Pedro se levantou no dia de Pentecostes, a Bíblia diz que uma das características que aconteceu naquele dia é quando ele estava a falar cheio do Espírito Santo, as pessoas ficaram compungidas no seu coração. E este casal, digo eu que era um casal, começaram a falar entre... Então quando ele falava, não ardia o nosso coração? Quando Jesus lhes deu o pão para comer, os olhos deles foram abertos. Posso dizer uma coisa aos irmãos? Que eu creio. Posso? É o que eu creio. Cada vez que nós participamos da mesa do Senhor, cada vez que nós comemos o pão, nós ficamos mais inteligentes. Pão que é o corpo de Cristo, nós ficamos mais inteligentes. Nós ficamos mais sábios. E eu vou explicar aos irmãos porque é que eu creio isto. Porque quando nós começamos a partilhar a graça de Deus, as pessoas que nos ouvem ficam assim. Ah! Nunca tinha pensado nisso. Ah! Quanto mais nós comemos do corpo de Cristo, mais Ele se manifesta a nós pela sua palavra, mais dEle nós descobrimos na sua palavra, mais Ele é exaltado, mais Ele fala dEle na sua palavra. E quanto mais dEle nós falamos, mais as pessoas ficam sabedoria brota de nós quando nós participamos do seu corpo. Êxodo 12. Verso 7. Tomarão do sangue e o porão em ambas as ombreiras e na verga da porta, nas casas em que o comerem. E naquela noite comerão a carne assada no fogo. Diga lá comigo, carne assada no fogo. Mais uma vez, no fogo. Diga mais uma vez ainda, no fogo. Com pães asmos e ervas amargas. Não comereis dele nada cru, nem cozido em água, mas sim, diga comigo, assado no fogo. Mais uma vez, assado no fogo. O sacrifício, quando era apresentado no altar, era queimado com fogo. E o fogo vinha e o fogo consumia o sacrifício. Já falei isto mais que uma vez. Glória a Deus que quando Jesus foi apresentado no lugar do sacrifício, o fogo veio e pela primeira vez, primeira e única vez, o sacrifício consumiu o fogo. Oh, aleluia! O fogo foi consumido. Por
porque o sacrifício foi mais poderoso que o fogo. Glória a Deus. Glória a Deus. Não comereis dele nada cru, nem cozido em água, mas sim assado no fogo. Diga lá comigo, a cabeça, as pernas e a fessura. Os irmãos sabem o que é fessura? As partes internas do animal, os intestinos, o fígado, os rins, o coração, tudo aquilo. Nada deixareis dele até pela manhã. Se algo ficar dele até pela manhã, queimareis ao fogo. Assim comereis, e assim o comereis. Diga comigo, os vossos lombos cingidos, os vossos sapatos nos pés, o vosso cajado na mão. Comê-lo-eis apressadamente. Esta é a Páscoa do Senhor. Então o que é que Deus estava aqui a dizer? Quando vocês forem comer o cordeiro, vocês vão comer o quê? A cabeça? Vão comer a parte interior e vão comer as pernas. Para quê? Quando nós comemos, ouça, quando nós comemos, e nós sabemos que ao aproximar-nos da mesa do Senhor, nós sabemos que o pão é o corpo, sabemos que o vinho é o sangue, mas nós sabemos também que é o Cordeiro de Deus. Amém? Sabemos também que ali está o Cordeiro de Deus. E deixe-me só fazer aqui um parênteses. A primeira vez na Bíblia que fala de pão, sozinho, fala mal. Diz, com o suor do teu rosto comerás o teu pão. A primeira vez na Bíblia que fala de vinho, sozinho, também fala mal. Foi após o dilúvio, Noé planta uma vinha e ele apanha uma borracheira, pum. Mas quando fala a primeira vez na Bíblia de pão e vinho, fala de comunhão. Melquisedeque traz pão e vinho. E há pessoas que dão muito valor ao pão e pouco valor ao vinho. E há muitas pessoas que dão muito valor ao vinho e pouco valor ao pão. Quando nós chegamos à mesa do Senhor, nós damos valor ao corpo e ao sangue. Diga comigo, ao corpo e ao sangue. E então quando nós comemos do corpo, nós comemos o quê? A cabeça. Então não há problemas na nossa cabeça, na nossa mente, no, os nossos olhos veem, a nossa mente fica aberta, a nossa mente é saudável. Ouça bem, a nossa mente é saudável, os nossos órgãos internos são saudáveis. Quando o irmão nesta tarde vai chegar à mesa do Senhor, o irmão vai comer o corpo de Jesus. Hã? Nós sabemos que é pão, já expliquei isto muitas vezes, nós sabemos que é pão, mas Jesus decretou que na sua mesa aquele pão deixa de ser pão para ser o seu corpo. E se é o seu corpo, é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. E se é o Cordeiro de Deus, nós sabemos que do Cordeiro come a cabeça, come a fessura, come as pernas. Então nós quando comemos, nós comemos o quê? Da cabeça, para sermos saudáveis, para sermos sábios, para sermos inteligentes, para termos capacidade acima da média, para termos inteligência, para termos ideias criativas, para vivermos acima e não por debaixo, por cabeça e não por cauda. Quando nós comemos do corpo, ouça, saiba, isto é para ficar na sua cabeça. Quando nós comemos do corpo, é para nós termos força nas nossas pernas. Foi aquilo que Jesus disse, ponham as vossas sandálias, ponham o vosso cinto, ponham o cajado na vossa mão. Porquê? Porque no dia em que vocês vão comer, vocês têm que estar preparados, porque esta é a Páscoa do Senhor. E a Páscoa do Senhor para o povo de Israel era livramento físico. Diga comigo, livramento físico. Mais uma vez, livramento físico. Mais uma vez ainda, livramento físico. Amém. Eles foram libertos numa noite, e no Salmo 105 diz que eles trouxeram ouro, eles trouxeram prata. E se isto não é riqueza, eu não sei o que é riqueza. Eles trouxeram ouro, eles trouxeram prata, e no meio deles não havia um só enfermo, um só cansado, um só fatigado. Eles estavam cheios de força e vigor. Aleluia! Oh, aleluia! E porquê? Porque eles comeram de um cordeiro. Agora nós comemos do Cordeiro de Deus, o Filho de Deus, no meio de nós. Nós estamos acima da média.
É tempo de nós dizermos: chega! Chega, meu irmão, de levar uma vida cristã entupida. Chega de levar uma vida cristã hipócrita. Chega de levar uma vida cristã desrespeitando a autoridade. Chega de levar uma vida cristã, passar a vida a olhar para dentro da arca. Morrerás. Pastor, não diga uma coisa dessa. É o que está escrito. Quem passa a vida a olhar para a árvore da ciência do bem e da mal, a Bíblia diz que é o ministério da morte, que foi escrito em tábuas em pedra. Isso fala da lei dos 10 mandamentos. Sabes o que estava dentro da arca? Jesus estava a falar com eles a caminho de Emaús. Sabes o que estava dentro da arca? A vara de Arão. Aqueles homens murmuraram contra a autoridade de Arão. Quando eles olharam lá para dentro da arca, morreram. Sabes o que estava dentro da arca? Maná. Um vaso de ouro com maná. Quando eles olharam lá para dentro, morreram. Porque eles murmuraram contra o maná. Sabes o que estava dentro da arca? Ajudem-me lá. As tábuas da lei. Porque quando eles olharam lá para dentro, eles quebraram a lei. Eles morreram. Por isso é que a arca estava coberta com ouro. O ouro significa justiça. Aleluia. Não penses que não é assim conosco. Jesus estava a falar com aqueles homens, com aqueles discípulos a caminho de Emaús, e eles correram, eles voltaram a correr, e eles foram ao cenáculo, e quando eles chegaram ao cenáculo, diz que Jesus apareceu no meio deles. E quando ele aparece no meio deles, ele volta a falar de Moisés, dos profetas e dos salmos, e ele volta a falar dele próprio. Jesus era muito vaidoso. Passava a vida a falar dele próprio. Oh, ele queria mostrar que ele era o centro de tudo. Meu irmão, ele é o centro da tua vida. Nesta tarde, olha para ele. E quando chegares à mesa do Senhor, não precisas de tomar, não precisas de tirar. Ele deu. Amém. Ele deu. Ninguém tira de mim, disse Jesus. Eu de mim mesmo dou, para depois voltar a tomar. Aleluia. Ele deu o seu corpo. Ele deu o seu sangue. Ele deu o seu corpo para nós termos cura. Ele deu o seu sangue para nós termos vida eterna. Nesta tarde, quando comermos do seu corpo, receba aquilo que precisas. Precisas de saúde na tua mente? Recebe. Na tua vista? Recebe. Recebe aquilo que tu precisas hoje. Quando comes, recebe. Ou bem, recebe. Quando bebes do sangue, sabe isto, tu tens a vida eterna. Jesus vive em ti. É para viveres acima. É para viveres muito acima. Muito acima. Vives neste mundo, mas tu já não pertences a este sistema do mundo. Tu és um habitante do reino de Deus. E o reino de Deus não é comida nem é bebida, mas é alegria no Espírito Santo. No reino de Deus não há conversas deste tipo. De tristeza, de abatimento, de um Cristo desaparecido. No reino de Deus há conversas de gozo e de vitória, porque é um Cristo exaltado que está sentado à destra de Deus, vivendo para todo sempre, a interceder por cada um de nós. Aleluia. Oh, pastor Paulo não entende os problemas que eu tenho na minha vida. Eu não preciso de entender, mas Jesus entende. Então chegue-se a Ele nesta tarde. Chegue-se a Ele nesta tarde. Não beba nem coma da árvore da ciência do bem e do mal. Beba dele, coma dele. E eu termino com estes versículos. João capítulo 6. Toda a igreja abre, por favor.
João capítulo 6. Verso 53 está escrito: Jesus lhes disse, em verdade vos digo, que se não comerdes a carne do Filho do Homem e não beberdes o seu sangue, não tereis vida em vós mesmos. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue tem a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Pois a minha carne é verdadeiramente comida, e o meu sangue é verdadeiramente bebida. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim e eu nele. Assim como o Pai que vive me enviou e eu vivo pelo Pai, assim também quem de mim se alimenta viverá por mim. Amém. Uau. Uau. Palavra tão poderosa para nos abeirarmos da mesa do Senhor nesta tarde. Isto não é um simbolismo, não. Nós vamos comer dele. Nós vamos beber dele. Nós vamos alimentar-nos dele. E quem bebe, quem se alimenta dele, vive dele. Ouviu bem? Vive dele. Deixe-te viver do seu esforço, deixe-te viver do seu desempenho, viva dele. Aleluia, aleluia. Pai, eu oro para que a tua palavra seja vida, luz em cada coração. Eu oro para que as deficiências da exposição sejam tiradas. Mas eu oro para que a postura do Senhor Santo Espírito ministre a cada coração aqui neste lugar e a cada pessoa que vai ouvir. Torna a tua palavra viva, eficaz, poderosa, mais penetrante que espada alguma de dois gumes. Eu oro para que traga revelação, traga entendimento, abra os olhos do entendimento e cada pessoa seja desvendada no seu homem interior e te veja a ti como Jesus, como Senhor, como Cordeiro de Deus, e participe da tua mesa, a mesa que tu preparaste, e beba e coma do teu sangue e do teu corpo, que são de bênção e são de vida para cada um de nós.